Fala pessoal, se você quer saber todas as mudanças que o novo Renegade 2023 vai trazer em comparação com essa versão Trailhawk atual, fica aqui comigo no vídeo até o final que você vai saber de tudo, beleza? O que vai vir de diferente? Começando pelo conjunto óptico, olha só, ele traz hoje em dia, né, esse formato circular com esse LED funcionando como DRL. Isso vai se manter, tá, no novo Renegade 2023, porém ele vai perder esse projetor e esse espacinho aqui ele vai ficar menor, tá? Vai ficar mais fino. E em vez do projetor, agora a iluminação vai ser em LED no estilo espelhado, no mesmo estilo que vem no Jeep Compass. Outra mudança, não teremos mais a luz de seta integrada aqui no para-choque, agora ela vai ficar aqui integrada nesse LED circular que funciona como DRL. Outra diferença são os faróis de neblina, que ele vai perder esse estilo circular e ele vai vir também um pouquinho mais para a parte de cima e ele vai ter esse estilo retangular, tá? Que a gente tem aí parecido na luz de seta nesse modelo atual. As grades, elas vão permanecer praticamente a mesma, né? O mesmo desenho, porém ela vai diminuir de tamanho, vai ter mais ou menos essa altura aqui, tá? Questão de acabamento, creio que se mantém a mesma, se não for a mesma vai ser em black piano. Outra mudança, essa entrada de ar vai ficar um pouquinho maior e vai ter o estilo mais esportivo. Lembrando um pouco o que a gente tem nessa parte aqui do para-choque. Falando em para-choque, os ganchos se manterão e essa parte aqui, esse desenho vai ser diferente, certo? O logo da marca vai se manter, esse adesivo aqui também, mas provavelmente nesse cantinho aqui vai estar escrito Trailhawk, o nome da versão. Na lateral, ele vai continuar vindo com esse olho de gato. E aqui as rodas terão um desenho diferente, um desenho até mais bonito do que esse aqui, na minha humilde opinião, apesar desse aqui ser bem legal também. E provavelmente o tamanho vai se manter o mesmo, tá? Aqui é um aro 17, pneu 215/60. Essas molduras nas rodas também permanecerão. O logo Trail Rated 4x4 também será mantido. Nome Renegade. Aqui na lateral, pessoal, praticamente vai ser o mesmo carro, tá? Essa parte aqui do teto vai ser pintado em preto brilhante. Vai vir com o rack também. Essas partes de acabamento na coluna B, na coluna C, tudo escurecidas. As maçanetas na cor do carro. Roda traseira vai trazer o freio a disco. E aqui atrás mudou bem pouco. Mudou não, vai mudar bem pouco, né? As lanternas vai ter um desenho diferente, em formato de X. Apesar desse atual também ter esse formato de X, mas ela vai ser assim, ó, no estilo horizontal. E os para-choques aqui também vão mudar. Vai trazer somente um gancho de reboque, também vermelho, assim como é atualmente, né? Porém, ele vai ficar mais robusto. Outra diferença, a luz de ré vai ter um estilo retangular. Hoje em dia é esse estilo aí mais quadrado, né? Vai manter sensor de estacionamento, essa abertura nesse estilo também do porta-malas. E aqui o logo vai ficar o T270, né? Inclusive ele vai perder esse badge aqui, se referindo à motorização a diesel, porque agora o Renegade 2023 só será na versão flex. Aerofólio vai se manter o mesmo, antena também. E o porta-malas, deixa eu abrir aqui, peraí. O porta-malas muito provavelmente vai continuar também com a mesma litragem, porém nessa versão Trailhawk, ó, ponto positivo, o step é a mesma roda que a gente tem na parte de fora do carro, não é aquele pneuzinho de bicicleta, beleza? Vamos dar um confere aqui no interior para a gente ver tudo que vai mudar. Forração da porta vai se manter a mesma, inclusive esses detalhes aqui na cor vermelha, os comandos dos vidros todos elétricos, maçaneta também vai vir no estilo diferenciado, contrastante, aqui forração em couro com porta-objetos, porta-garrafas. Os bancos vão trazer uma padronagem diferente, porém ainda vai manter essa escrita aqui com o nome da versão Trailhawk. Ajustes manuais, isso ainda não foi confirmado, se vai manter. E a grande novidade do interior vai ser o volante, né? Que esse aqui vai se despedir, vai ser o mesmo volante que a gente encontra no Compass e no Commander.
tava na hora, né, Jeep? Esse volante aqui, apesar de ser bem legal, ele tem um tamanho bem grande, não tem estilo esportivo, então vai ser muito bem-vindo aí o novo volante. Mas vai manter aí os comandos de telefonia, comandos de painel, piloto automático, vai vir pedal shifts também, assim como nesse. O painel também vai mudar, tá, pessoal? Aqui a gente tem esse painel que mescla, deixa eu fechar a porta aqui, que mescla esses mostradores analógicos com essa tela em digital, tá? Então agora o painel ele vai ser todo digital, o mesmo que a gente encontra na Fiat Toro, tá? Inclusive ele vai trazer também informações como a gente tem aqui de velocímetro, de pressão dos pneus, quilometragem que falta para revisão, tensão na bateria, temperatura de óleo, radiador também, índices de economia, a gente também vai ter isso, dados de percurso A e B, Apple CarPlay e Android Auto. Agora esse Apple CarPlay e Android Auto vai ser sem fio, tá, pessoal? Eu tô mostrando aqui no painel porque no painel aparece também dados da multimídia. Mensagens, configuração de tela. Vai ser praticamente esse painel aqui com as mesmas funções, porém todo digital, tá? Uma mudança muito bem-vinda. Os comandos de acendimento da iluminação praticamente vão ser os mesmos. Haste de seta, limpador dos para-brisas, tudo permanece igual. Agora, outra coisa que vai mudar, entre aspas, aqui no interior vai ser a multimídia. O tamanho vai permanecer o mesmo, 8.4. Inclusive, meus amigos, eu tô até achando que vai ser essa multimídia que tá presente nessa unidade aqui 2022, tá? Porque a identidade visual dela já tá bem próxima, para não dizer a mesma de Compass e Commander. Eu tô até achando que vai ser essa aqui, porque ó, ela tá bem parecida mesmo, tá? E vai trazer aí ó, as funções de mídia com Apple CarPlay e Android Auto sem fio, comandos do ar-condicionado digital de duas zonas, GPS integrado aqui para você conectar o seu smartphone e várias configurações de tela, perfil, segurança, assistência, hora, data, câmera também, você pode alterar por aqui. E aqui os apps todos reunidos, né, em forma de atalho, para você configurar muitas funções do carro. Então, se for essa central multimídia, vocês já estão vendo aí em primeira mão. Eu acredito muito que seja exatamente essa central, porque, como eu disse, ela está bem próxima ao que Compass e Commander estão trazendo. Inferiormente, praticamente não vai mudar nada. Vão ser esses mesmos comandos de ar-condicionado, aqui de alerta, botão de screen para apagar a tela, né? Aqui de mutar, sensor de estacionamento. A única novidade vai ser esse botão aqui, que vai disponibilizar a função do assistente de faixa, tá? Aqui também vai permanecer a mesma coisa com os seletores de terreno, que vão aparecer no painel também, modo areia, lama, modo rock, modo neve e o modo automático. Entradas USB também vai ter, tomada 12 volts. O câmbio, apesar de não termos mais a motorização a diesel, na versão Trailhawk teremos o câmbio automático de 9 marchas também, tá? Vou deixar para vocês mais detalhes na descrição falando tudo sobre isso. Esses acabamentos em vermelho provavelmente também serão mantidos. Isso aqui é uma marca bem interessante, já característica aí dos modelos Renegade. Acabamento também vai se manter o mesmo, com esses botões do freio estacionamento eletrônico, controle de tração, dois porta-copos, esse porta-objetos lateral, apoio de braço. Agora vai vir escrito aqui Jeep 1941, assim como no Commander. E esse espacinho aqui que dá para você guardar algumas coisinhas, né? Porta-objetos sempre é bem-vindo. Porta-luvas, tamanho bem generoso, iluminado. Aqui as saídas de ar também serão mantidas. Acabamento provavelmente vai se manter. Óbvio que eles não iam mexer nisso aqui. É um diferencial muito importante do Renegade. Retrovisor eletrocrômico com os sensores aqui do carro. Já traz sensor de chuva. Aqui, ó, botãozinho do SOS. Assistência, comandos de iluminação. Ah, pessoal, olha só, esse botão aqui denunciou. Então é isso aí. Muito provavelmente 99,9% que a nova central do Renegade vai ser essa aqui, tá? Se eu estiver errado, depois vocês podem me cobrar aí, beleza? Então, continuando aqui no teto, ó, para-sol com espelho, aqui a mesma coisa, PQP para todo mundo. E aqui no motorista não temos. Certo? Vamos dar um pulinho lá atrás agora. Olha só, nessa parte temos
acabamento em plástico duro, já aqui é macio ao toque, em couro, mais acabamentos em vermelho, botão do vidro, maçaneta em aço escovado. Não tem soleira, os bancos se mantêm o mesmo, com essa costura também em vermelho, dando um toque diferenciado aí na versão Trailhawk. E o espaço também vai permanecer o mesmo, com porta-revistas desse lado também, uma entradinha USB. Não foi confirmado se vai ter saídas de ar aqui atrás. Eu chuto que sim, tá? Vai ser um ponto importante aí no console central aqui para os passageiros traseiros. O túnel, ele é praticamente plano, não atrapalha tanto uma terceira pessoa aqui no centro. Iluminação PQP, como eu tinha dito, esse ganchinho aqui também, que ele é móvel. E é isso, vamos ver agora a motorização. E uma mudança muito significativa que a gente vai ter na linha 2023 do Renegade está bem aqui no cofre do motor. Agora não teremos mais motorização 2.0 turbo diesel, então se você curte Renegade com esse tipo de motor, você vai ter que comprar essa unidade aqui 21/22, porque a partir de agora somente motorização 1.3 turbo flex. Essa motorização 1.3 rende 185 cavalos e 27 kg de torque. Vou deixar informações aí desse motor e do motor novo na descrição, beleza, pessoal? Mas se você está curioso e quer saber dados de consumo desse motor a diesel, olha só, na cidade ele faz 10.1, na estrada 12,5 km por litro. Então é isso, pessoal. Essas são as novidades do novo Renegade 2023, que a gente sabe até o presente momento. Questão de preço, ainda não foi nada confirmado. Essa Trailhawk 2021-2022, ela custa R$180 mil. Porém, essa unidade está sem o teto solar. O teto solar é um opcional que, arredondando, vai para quase R$190 mil, mais ou menos. Não me recordo o preço certinho aí desse opcional, mas eu chuto que o novo Renegade deve vir beirando os 200 mil, isso se não passar de R$200 mil nessa versão top de linha Trailhawk, agora com motor 1.3, beleza? Se você quer saber mais detalhes, assim que ele chegar, eu vou fazer um vídeo para vocês. Se inscrevam aqui no canal para vocês não perderem nada. Aqui na Jeep Italia Master já me disseram que esse carro vai chegar talvez na semana que vem. Então, meus amigos, me acompanha aqui, fique ligado, porque assim que chegar na loja, a gente vai trazer várias novidades, beleza? Um abraço, até a próxima. That's good.